Vocês têm retardo, seus filhos de uma puta. Vocês têm retardo, seus merdas. Seus idiotas, nojentos, vagabundos, safados, comunistas, psicopatas, nazistas, assassinos. Seus idiotas. Seu merda. Presta atenção, esse bando de filho da puta. Esse grupo de merda aí. Tá? Camila Vargas, Conrado Serpa, moderadores, façam alguma merda nesse grupo que fede a merda! Entendeu? Tem um imbecil canalha que deveria sofrer a pior das mortes, deveria ter o seu saco espremido por aquele dispositivo soviético que espremia as bolas do saco que a KGB usava e que é uma invenção maravilhosa da humanidade, que devia ser muito mais usada, falando merda ao meu respeito com um fake, entendeu? Com um fake. O Janaê Cogos, a mesma foto minha, e tem canalhas, imbecis, lesmas, que acham que é verdade. Presta atenção. Eu quero ver esse filho de uma puta, maldita tua mãe, a puta da tua mãe, aquela vagabunda, ela tem corrimento na buceta dela, seu filho da puta. Entendeu? Teu pai é um bêbado corno. E por isso você fez essa postagem falando que não é pra namorar com mulher bonita, senão você vai ser corno. É pra namorar com mulher bonita sim. Aliás, esse é um critério importante. E você é um corno maldito que tá me caluniando. Faça uma live, seu filho da puta covarde. Faça uma merda de uma puta de uma live. Seu merda, eu juro por Deus, eu juro por Jesus, tá? Que o dia que eu te vi na rua, eu vou te matar com requintes de crueldade, vou arrancar o seu sangue, cara. Eu juro por Deus, cara! Faz a live! Faz a porra da tua live! Seu filho da puta! Corno!